O Ártico está a aquecer quase 3 vezes mais rápido que o resto do planeta, mudando os ecossistemas para sempre, causando destruição por todo o planeta. Quando o gelo do Ártico derreter, não podemos voltar atrás. Não podemos negociar o ponto de fusão do gelo. Os líderes mundiais devem tomar medidas imediatas para manter a meta de 1,5 graus viva.